Diversos advogados estiveram reunidos com seus amigos e familiares no dia 10 de agosto no concerto de rock. Uma belíssima apresentação da Orquestra Sinfônica de Santos, regida pelo maestro Luiz Gustavo Petri, que foi realizada no Teatro Coliseu. O programa da noite reuniu músicas clássicas e contemporâneas do rock and roll. Thank you.